Hace 8, no parece mal que mi primera profesión. Pra mim, meu filho matou, que legal. Muito vale, não sei o que fazer. Filho da puta com o primeiro que eu tinha matado ele com uma bomba que tava no cabelo, mas ele não foi ralar. Nós não somos assim, nós somos paz e amor. Estamos explodindo, peraí. Será que consigo pegar alguém? Não vai lá dentro, mano. Porra! Eu não só vou morrer muito feio com essa vergonha na live. Isso agora, sabe? Mas ele ficou matado. Quem? Morri várias vezes. Sempre acaba morrendo assim. Um dia, todos vão morrer. Mas a gente não sabe como. Filho da mãe. Tá zoom no mapa, eu não sabia disso. Nem se eu soubesse disso. Mano. Caralho.
Vamos. Ok. Express train. Ah, eu sei se eu não consigo fazer isso aqui, ó. Ah, lá, lá. Não, gostei, tá? Consegui um desse. O que acontece se eu fizer isso? Não sei. Agora eu tô compartilhando minha maletinha. Eu não sei o que isso significa. Nossa, essa faz uma patifaria séria, viu? Ah, eu vou de quê? Não sei. Eu vou comprar isso aqui. Não sei. Não sei o que eu faço. Não sei. Ah, não, não sei o que fazer essa. Não sei. Não sei, essa faz uma patifaria só. Sim. Nossa, sei lá, essa faz muito patifaria. Amiguinhos, uma escada, tenho uma terceira, uma escravada. Salvei um amiguinho. Ei, tem tanque nessa fase? Não sabia não. Eu quero pular. Eu quero voltar. Ai, Jesus. É muita exposição. Tô muito exposto. Ai, meu Deus. O que é isso? É uma arma. Nada. Ai, meu Deus! Eu nem tenho paraquedas. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá. Engraçado, né? Cadê a guerra? Tô dando guerra de novo, gente. Boa! Boa, Bruno! E agora como é que eu vou usar? Por essa eu não esperava, hein? Nem eu. La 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 la. Ah, droga, minha moto. Achei que eu consegui pegar ele com a granada, pelo menos. Eu vou de sniper, eu preciso pegar um spawn de sniper. Eu também, ah, por aí. Como que tem inimigos aqui? Ali, ó.
assist, you can't just kill. Oh yeah. Eu tinha 98% de vida de um cara. Por um fio de cabelo que eu. Lá, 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 lá! Motoca! Não consigo ver nada, gente. Não consigo ver nada, é muito rápido. Tá? Merda. É, acontece. Ah, cadê? Onde meus amigos estavam tomando um pau? Ai, gente, de novo perdi a guerra. Merda! Tá bom, vai lá tomar banho. Preciso mudar uma coisinha aqui, peraí.